Olá, estamos ao vivo agora. Hoje nossa live é com o artista Álvaro Castilhos, o Arte Castilhos, que faz parte do grupo Desenhando Juntos. Ele tem um trabalho muito legal com arte digital. Vocês têm que conhecer. Ele é um artista daltônico, isso já é bem diferente da maioria dos outros artistas. E vocês vão adorar conhecer o trabalho dele, a perfeição do trabalho que ele tem para vocês. Chamei aqui ele. Estou aguardando ele aceitar a solicitação. Oi, Álvaro, tudo Olá, bom? tudo bom? Bom, Já estou gostaria aqui que com o te meu patch, né? apresentasse um Agora como é que eu pouquinho. procedo? Pois Como é. me apresentasse? Hã? Bom, eu sou Álvaro Castilho, né? Meu nome é de Charqueadas, aqui do Rio Grande do Sul mesmo. Trabalho com arte desde que eu me conheço por gente. Atualmente sou professor na escola Saga, na escola de arte digital que tem em Porto Alegre. Tô dando curso de animação 2D lá. Não acho que. Eu tô há pouco tempo no grupo, né, desenhando juntos, mas direto eu tô postando coisa lá, principalmente vídeo fazendo bobagem. E fico trovando com a gurizada. Sou quadrinista também, né, produzindo a segunda edição da Mega Q dos Nomes. E tamo aí, tentando fazer cada dia mais arte e trabalhar mais. Sim. Bom, eu gostaria que tu dissesse o que que DJ significa para ti. Então, isso é uma pergunta bem complexa. Quando tu fez a pergunta na pré-entrevista, né, eu fiquei pensativo, pensativo e ainda fico. Porque o DJ, né, ele é um lugar muito acessível, muito abrangente e muito receptivo para novas pessoas. Ele é realmente um ótimo lugar para tu ter artista, para tu conversar com artistas e tu poder trocar ideia, né? Então, eu acho que dá para dizer que, para mim, o DJ pode ser atualmente um dos locais mais saudáveis, tanto para o artista já mais estabelecido, quanto o artista menos estabelecido poder interagir junto. Sim. Bom, que te levou a começar a desenhar? Então, eu desenho desde que me conheço por gente, né? Mas que eu comecei. Opa, travou aqui um pouquinho. Vamos esperar o Álvaro voltar. Vamos aguardar voltar à internet. Aqui, quem não é do. Agora voltou. Eu ia Voltou? explicar Voltou? para o pessoal que não é aqui do Rio Grande do Sul, que aqui a chuva está muito forte, né? Sim. Que atrapalha bastante. Bom, vamos voltar à pergunta: o que te levou a começar a desenhar? Deixa eu ajeitar isso aqui, já tá dando braço. Olha lá, reclamando aqui. Braba. Tem uma companhia Bom. aí hoje? Hã? Tem uma companhia aí hoje na live? É, então, a convidada. Agora ela só tá se acalmando um pouco aqui. Bom, o que que me levou a desenhar, né? Eu comecei, como eu falei, a desenhar. Desde que me conheço por gente, né? Que eu desenho, que eu já trabalho com isso. O pai, ele pintava muito. Meu irmão mais velho também. Então, já tem isso na família, né? Já tinha acesso a esse tipo de coisa. Daí, mas que eu comecei a estudar mesmo foi em torno de 2015, 2016. E que eu parei e comecei a pensar, tipo, a levar isso mais a sério, né, como uma carreira mesmo, Sim. foi lá no final de 2018, início de 2019. Bom, quem são os artistas que te inspiram? É outra pergunta aí, porque é muita gente. Muita gente. É muito. Eu pego bastante inspiração do Ziraldo, principalmente eu gosto muito de como ele conseguiu contar a história da maneira simples, também da pessoa que ele era, do jeito que ele se portava e conseguia interagir e contar as histórias dele. Gosto muito do. Até quem lê o nome dele, o Richard Corben. Eu sempre. E vem Jack Corben na minha cabeça, mas não, Richard Corben, que ele é um quadrinista. Até pegar aqui um quadrinho dele, peraí. Bom, E, vou ó, fazer um comentário Benji aqui. O Moore. Ziraldo, acho que não tem quem não se inspire, né?
Ziraldo é maravilhoso. Ziraldo, ele faz parte da infância e tu ainda consegue achar muita coisa dele. É legal tu pegar as histórias do Ziraldo e ler depois que o Mord fica mais velho. Porque ele sempre deixava alguma coisinha, algo ali espalhado. Sim. Tipo, ele fazia coisa pro conteúdo infantil, mas sempre é algo mais profundo. É bem interessante nos trabalhos do Ziraldo. E eu gosto muito da tridimensionalidade que ele dá pro próprio traço dele. Porque ele tá trabalhando com personagens Sim. fictícios, com traços extremamente simples, mas são extremamente tridimensionais, são algo, são sólidos. Dentro da animação, a gente Sim. estuda isso, é um dos fundamentos da animação, tu ter essa, não é importância, mas é preocupação com esse detalhe. So. Bom, agora até mostrar um outro artista aí. É, Tu isso que eu pegou o ia falar. quadrinho? Só mostrou Esse aqui que é rapidinho aí. o. Esse aqui é o do Richard Corben, que ó, esse trechinho você deve pegar, que é o Rage Moore, ele faz muito quadrinho de terror, fez Hellboy já. Deixa eu parar Que eu de gosto colocar um do traço, pouquinho na tela. ele. Que eu gosto do traço do Corbin é que ele é feio. Tipo, ele não tá preocupado em fazer que as pessoas sejam bonitas, que as coisas sejam perfeitinhas. Não. Ele quer passar expressão, ele quer passar isso. Então, tu tem coisas às vezes que pensa, meu Deus, ele tá deformado. Mas combina muito com a técnica dele que ele fazer. Ele trabalha muito com digital. Daí Sim. começa a entrar o tipo de artista também de falar de quadrinhos, né? Como, por exemplo, o próprio Van Gogh. Hoje em dia é meio moda dizer que eu gosto do Van Gogh. Mas eu gosto mesmo porque mesmo que a história dele terminou de uma maneira trágica, o jeito que o Van Gogh viveu foi um jeito pleno. Então, eu acho que ele é uma inspiração para todo qualquer artista nesse quesito, sabe? De malhar Sim. e tentar o máximo possível de ficar batendo naquela tecla. Sem falar em também parte de música, como Chico Buarque, como Caparezza, que é um rapper italiano que eu adoro. Como a parte do rap MC da Criolo e tal. Então é muita gente, é muita área, muita coisa do que eu posso dizer que me inspira de algum jeito. O Van Gogh, ele tem uma coisa que é persistência na arte, né? A Por mais que ele própria tivesse uma persistência do família Vanguard. rica, ele não aceitou. E ele quis persistir na arte sempre, né? Bom. O Van Gogh, ele é um exemplo que tu consegue te. Na verdade, muito artista passa por isso. Tirando a parte da família rica, que isso daí foi algo que se ele não tivesse, ele nunca teria conseguido. Mas a ideia de tu tentar várias coisas diferentes e tentar até fugir dessa parte. E quando eu falo artista, eu tô colocando Sim. ilustrador, tô colocando pintor, tô colocando músico, tô colocando dançarino, tô colocando tudo aí dentro. Que é tu tenta correr para esse lado, tenta fugir dele, tentando outras coisas, mas no final é isso que tu quer fazer, é isso que te faz feliz. E só persistindo que tu faz. Então a trajetória dele é muito parecida com a trajetória de muita gente. É. Bom, qual a tua trajetória na arte agora? Minha trajetória. Eu respondi um pedacinho dela ainda que desenho. Mas eu comecei a pensar profissionalmente com a arte lá no final de 2018, no final de 2018, início de 2019. Meio que alavancado por uma capotada que minha vida deu no meio de 2018. Tipo, muita coisa mudou, muita coisa aconteceu, muito paradigma mudou. Eu estava cursando informática na época. Sou formado em técnica informática pelo Instituto Federal aqui de Charqueadas. Eu sou programador, também. Agora não trabalho mais programação, trabalho só com arte. Nossa, eu achei que eu nunca ia dizer isso na minha vida. Mas enfim. E daí. Eu comecei como programador, tentei ir para essa área, tentei estudar, trabalhei muito tempo como programador. E daí lá no final, lá no final de 2018, eu comecei a fazer o meu quadrinho. Eu entrei num curso de arte e eu comecei a produzir todo dia. Produzir todo dia, pegar mais frila, tentar produzir, e isso começou a acarretar em menos horas de sono. Então eu dormi em média 4 horas de sono, sendo que dessas 4 horas era 2 horas indo e voltando no ônibus. Sim. Então, Bom. não fez nada bem pra saúde, mas foi bom pra conseguir estabelecer de algum jeito. Sim. Qual é a tua técnica preferida de ilustração? Atualmente eu tô usando bastante a parte digital, né, por conta do meu trabalho e tal, tu poder utilizar diversos resultados com menos material, mas eu ainda sou apaixonado por nanquim. Nanquim, pena e com pincel, principalmente com pincel. Tanto que até na live de ontem que eu tava fazendo,
Eu falei uma hora quando eu fui pegar o PC, ah, chegou a área divertida. E a galera, ah, que estranho, o pessoal normalmente não gosta de fazer o preenchimento. Preenchimento é chato, mas realmente fazer as pinceladas, tu trabalhar com traço fino é quase terapêutico. Tanto que agora eu tô procurando professores de sommelier, porque eu quero focar bastante nessa área e focar bastante no trabalho, não só desenvolvimento de técnica, mas tipo, no trabalho filosófico também envolvido para o sommelier. Sim. Bom, o sommelier é incrível, né? A técnica do sommelier, a filosofia do sommelier. Aqui o Felipe Sim, disse que são toda. dois, que amam o Nankin. O Ah, Charles, mas Nankin é famoso tudo. seu Álvaro. Não, meu nome pega um céu, né? Ah? Curiosamente, eu devo ser mais novo que todo mundo que tá nessa live. Sim. Tá mais novo no grupo, né? Opa, entrou um efeito ali. Bom, como é ser um ilustrador daltônico? Eu acho que tinha uma galera Então, desenhando juntos que não entendia por que que tu posta coisas sobre daltonismo no grupo. Agora vai descobrir, ó, Álvaro. Felipe não, Araújo, esse negócio professor. é desse. Ele é daltônico, eu não sabia. Sim, Felipe, por isso que ele vive postando. Não, é direto. Eu descobri que eu era daltônico quando eu estava no terceiro ano do médio, quando eu fiz um trabalho sobre lentes. E uma das coisas do trabalho de lentes, a gente, por algum motivo, entrou em cores também. Acho que porque nós estava trabalhando de luz, no final das contas, a gente estava tudo falando sobre de meios que se passa por jogar a luz. E quando a gente foi, e daí caiu para eu verificar sobre daltonismo, tipo, no grupo. E eu comecei a fazer o teste da Chihara e eu comecei a falhar muito nele. Então, uma coisa errada aqui acontecendo. Eu achava que era normal. Eu comecei a passar para todo mundo e todo mundo enxergava. Daí, nesse momento, descobri que era daltônico. Mas um dos motivos de eu trabalhar com nanquim, trabalhar com preto e branco, gostar de fazer isso, é também por eu não enxergar a cor direito. É mais seguro. O sumiê, o que me chama a atenção é nisso, é que tu trabalha com tonalidades e algumas cores chapadas. Isso me chama muita atenção nesse tipo de trabalho. Os trabalhos do Mike Mignola também tem muito disso, né? Ele, a paleta de cor dele é mais fechada. Mas como é que é ser um desenhista daltônico? Não atrapalha tanto quanto deveria. Eu digio, principalmente com o meu Quando grau de se daltonismo, ele é bem imagina. baixo, né? Ele, sim, ele é bem mais baixo. O meu grau de daltonismo, eu confundo muito amarelo e verde, são os tons que eu mais me perco. Tanto que direto eu tô tirando print de coisa e perguntando pra gente, ó, como é que tá isso aqui? Porque ao longo, principalmente trabalhando com digital, tu vai decorando o nome de hexadecimal, tu vai decorando posição em círculo cromático. Então a gente vai, tu vai te adaptando para poder trabalhar com esse tipo de coisa. Sem falar que às vezes, por eu não enxergar as cores direito, né, pode ser uns resultados diferentes, o que é bem legal mesmo. Sim, aqui o Felipe Então dá disse para que ele aproveitar isso. conheceu um impressor daltônico. Impressor da Altani. Olha o coordenador do meu curso É um entrando na live. impressor Agora o gráfico. chefe tá aí. Bom, pode mostrar um desenho pro pessoal e falar um pouco sobre os desenhos teus? Quando tu falou disso, eu fiquei meio na dúvida. Daí eu pensei, bom, já que eu vou falar de Nankin, né? Vou mostrar as últimas coisas que eu tô Sim, acho fazendo. bom. Agora, mês de outubro, a galera toda fazendo Inktober. E eu resolvi pegar uma lista diferente. Eu vou fazer a Nighttober do Godash. Depois eu passo os contatos dele certinho. E daí a ideia é uma lista para fazer cavaleiros. Dele dar algumas Sim. ideias. Daí, no caso, eu peguei aqui. E as versões que eu tô fazendo, né? Como Thorn, né? Uau, Como espinho. Leve. Esse daqui é o que eu postei deixa ele hoje, mais o inseto. paradinho pro pessoal prestar atenção. Quando ele foca, tu tira, Álvaro. Agora aí deu Ele, pra depois eu vou focar, deu pra retornar eles notar ali, bem. eu falo. Sim, E esse é que eu tô mas fazendo agora. calma. Beleza. Agora, A o Thorn internet não tá Knight. muito boa, então tem que ser mais devagar para mostrar. De todos ainda, esse aqui é meu favorito. Ele, eu consegui alcançar bastante o que eu queria, né? A ideia que eu queria fazer com ele. Sim. Mas tem E ele é bastante super referência, detalhado, né? inspiração no. Sim, tem bastante inspiração no Luke Inc., que é outro artista que tem uma arte norte-americana, que não, se não me engano, e ele faz muito isso. Que é tu fazer chapar pedaços de preto sem, não por motivos de luz ou sombra nem nada, simplesmente por fatores estéticos. E é o que eu tentei fazer Sim. aqui, fazendo na capa dele, e pegando um conceito, né? Porque era espinho a palavra.
A expressão deu e vai fazer espinho, pensa em rosas. Então, espinhos de uma rosa, ele usa uma lança, ele tem Muito um legal. chicote com vários espinhos, uma armadura de couro e coisas que remetem à própria rosa. Daí, esse que eu utilizei o bico de pena para tentar dar uma coisa de ranhura, né? Fazer tipo, uma Sim. raspagem até. Meus erros. Isso ficou muito mais bem visto nesse. Que é o light. Ainda seguindo os mesmos processos, mas eu dei uma brincada maior com o pincel, né? De Muito leveza. legal. Aqui o Luiz disse que sempre quis trabalhar com nanquim, mas ele acha muito difícil. E ele diz que esse aí tem os traços de personagens de livros de RPG. Peraí, vou responder as duas perguntas dele. As duas questões dele. Sobre o de ser difícil. Não é. Não é. É, na verdade, é muito mais instintivo do que parece, né? Porque tu ainda tá trabalhando com uma caneta. Usar pincel, realmente, tu tem uma curvinha de aprendizado que aumenta um pouquinho, mas é pouca coisa. Tá muito mais no tu ter menos medo de fazer e errar do que realmente. Dificuldade em técnica. E outra coisa, que é algo que eu aprendi com a arte tradicional, que a gente acaba perdendo no digital, é que aprender a conviver com o erro. Tu errar e tipo, aceitar aquele erro e se adaptar a ele. Só que no digital a gente vicia muito em Ctrl-Z, Ctrl-Z, Ctrl-Z e acaba parando de fazer isso. Então o nanquim, a pena, faz muito isso contigo. Tem uns rabiscos ali, uns traços estourados que tem que realmente dar apertar demais a pena ela explodir tinta pra todo canto. E daí. Sim. Tu tem que parar, aprender e ajustar isso. Um dos motivos que eu queria aprender a sumir é por causa disso, né? Na filosofia dele, tu não ajusta, tu não apaga, tu não dá retoque. É o que fez, é o traço que se formou ali. Então, além de tu ir ficando mais preciso ao longo do tempo, querendo ou não, tu vai aprendendo a conviver com o erro, a conviver com as novas formas e a conviver com esse tipo de traço diferente, né? E o sommelier tem Certo, toda né? uma questão de meditativa também, né? Sim, ele foi desenvolvido nos templos Zen, Zen budismo, se eu não me engano. É, ele vem do budismo, sim. Muito interessante. Uau, que lindo esse. É que, no caso, eu acho que é especificamente do Zen, eu não sei se o Jiravayana tem isso daí também, né? Eu não posso confirmar agora, mas eu acho que é específico do Zen. Ele vem do budismo, mas não é o tibetano, é o budismo. É, Então, exatamente. japonês, que agora eu não consigo me lembrar o nome, mas é um budismo específico. Ele tem um Do nome. japonês a gente tem o japonês a gente tem o Zen, tem o Nova Era. O Nova Era foi desenvolvido no próprio Japão. O Zen ele foi Sim. exportado, vamos dizer assim. Tipo, teve um debate, eu não sei em que ano na Índia, entre que o atual o na Índia o budismo oficial, né, o que mais tem no caso seria o budismo tibetano. E daí o imperador da época ele fez um debate entre o Zen budismo e o budismo Jiravayana, né, o budismo tibetano. E daí o Zen perdeu e ele foi embora. Daí eles se instalaram no Japão. Esse aqui é Sim. um que eu tô desenvolvendo ainda. Eu quis trazer para mostrar o processo mesmo. Porque esse aqui é o que vai sair, vai ser mais diferente dos outros. O conceito dele é magic, né? O médico. Ou medicina. Eu acho que eu fiz uma espada. Não, como ele é o médico, eu quis não colocar ele com arma. Então eu coloquei ele com báculo da medicina aqui. A ideia é que, ao contrário dos outros, ele tá com um ângulo diferente, ele tem um cenário, fez uma coisa mais greco-romana Sim. para fugir, porque eu ia fazer um cavaleiro hospitalário, né, que os cavaleiros ficavam no hospital, na Idade Média e tal. A ideia era fazer um cavaleiro hospitalário, mas, né, uma ideia muito batida, vamos seguir para outro canto. E isso eu fiz em live também. Tem pensado em posteriormente fazer uma HQ com cavaleiros ou não? Gosto da ideia. Gosto mesmo, mas ainda tem tantas na lista, né? Eu tenho que terminar o Nomad ainda, que é a HQ que eu tô aqui, até, né? Sim. Se quiser, a gente pode ir falando e te mostrar a ilustração direta, tipo, ó, quadrinho do Nomad. Pode. Pode mostrar uma HQ para o pessoal conhecer. O Charles É disse que uma as boa. partes chapadas preto fica lindo demais. Nossa! Isso é real, mas isso é real mesmo. Aqui, ó, tanto que ele vai gostar disso. Na primeira folha do Nomad aqui, ela tem Tô bastante muito. tons de preto. Tem. Até, peraí, deixa eu ver, acho que eu tô com o original aqui por perto. O original é mais legal de ver.
Aqui, ó. Essa aqui, Boas. esse quadro eu Nossa, acho bem mais lindo. interessante, tá? Mais detalhado. Esse aqui eu acho demais. É o meu favorito. De todas as Incrível. imagens do Nômade em si, esse é o meu favorito. O que é o Nômade, né? Meu quadrinho principal que eu quero terminar. É uma série de quatro partes. Eu tô terminando a segunda. Que tá aqui todo o layout da segunda até. Um sketch. Galera quiser ver aqui. Todo o layout aqui da segunda feito já. Deixa eu achar um quadro bonito aqui Voltaram para a deixar. finalizar ainda? Não, esse aqui eu ainda vou fazer, porque, tipo, eu desenho, né, inteiro, como se fosse o formato, depois eu pego uma folha maior e vou fazendo separadamente cada folha, e depois junto tudo e edito. Esse aqui vai ficar a história, tá bem melhor contado que desse, tenho que admitir. Sim. Mas a ideia é que o Nômade são personagens, são criaturas que eles vagam. Ninguém sabe quem são, ninguém sabe o nome, ninguém sabe de onde é que são, ninguém sabe o objetivo deles. Eles só sabem que os nômades amam alguma coisa muito e eles protegem essa coisa muito. O nômade pode ou não ser violento, ele Sim. pode ou não interagir com as pessoas, sabe? Eles são criaturas mais misteriosas, são criaturas muito altas, todas elas têm uma máscara e todas ninguém viu a cara deles e todas elas têm usam turbantes ou alguma coisa. E vivem sozinhas, é o que é o mais específico. Daí a primeira história é do Cervo, que ele é um nômade que vive dentro da. Os nomes que eu dei para eles era tipo, ah, como é que a população vai chamar? Entendeu? Foi um negócio assim que eu tava pensando. Como eu pensei, ah, ele é uma criatura Sim. soturna, tu vê ele durante a noite, ele tem dois chifres enormes. Então eu imaginei tipo, as pessoas criando a lenda do Cervo que anda durante a noite, o Cervo da Floresta, uns bagulhos assim. Então. Ele é uma criatura que protege a floresta por algum motivo. Ele ama ela e ele anda de bosques em bosques defendendo aquilo. O segundo nômade que eu tô fazendo, ele é um andarilho. Ele é um nômade que interage diretamente com as pessoas. Ele não fala, nenhum nômade fala, mas ele faz gestos. Ele entende que, tipo, se ele fizer assim, as pessoas ficam felizes com ele. E ele entende que se ele fizer Sim. assim, as pessoas param com o que estão fazendo. Estão É, fazendo. esse é o nível de comunicação. Esse é o nível de comunicação que ele tem. O andarilho, ele anda pelos desertos, tanto de neve quanto de areia. Em lugares inóspitos, ele defende, ele a protege e ele vaga, tem zelo por toda a vida que tem nesses lugares. O terceiro nômade é o cavaleiro. Ele defende ruínas e ele é o único nômade agressivo. Todos ele é o único agressivo. Ele defende as Sim. ruínas. No lugar da mão dele, a mão dele tá amputada, não se sabe o porquê, e tem uma espada presa na mão dele. E ele nunca ataca primeiro, ele sempre espera o primeiro ataque. Daí o próximo nômade, eu tô desenvolvendo ainda os negócios dele, mas ele vai ser um que vai meio que juntar todos os outros. E ainda tô fazendo a ideia para finalizar o arco, mas a ideia é que todas as histórias se conectem simultaneamente. Como, por exemplo, essa história aqui, da segunda edição, é de uma menina que ela briga com a família e sai de casa. O nômade encontra ela, depois de um tempo ela retorna. Nessa história aqui começa com o irmão da menina que saiu dessa história sendo afugentado pela floresta pelo nômade. Então, a ligação dessas histórias é que um tá atrás da outra. O irmão tava atrás da irmã e ele acabou encontrando os nômades. Então, a ideia é essa aqui, na verdade. Você quatro historinhas que conectam todos esses personagens e contam qual é a trajetória dos nômades pelo ponto de vista deles da história. Eu falei Muito muito nômade interessante. em uma frase só. Bom, pode falar um Uma história em pouquinho quadrinhos sobre. sem falas? Fala? Pode falar, desculpa. Pode falar um pouquinho sobre ser professor? Então, né? Uma atividade recente, né, nova que eu estou exercendo agora, oficialmente pelo menos. Antes já, quando eu estava no ensino médio, eu já dei aulas de biologia, aula de jogos, aula de programação, coisas assim, mas eram coisas muito esporádicas. Agora eu estou dando aula na Escola Saga, estou dando aula do curso de animação 2D, vou começar a dar aula do curso de Photoshop, faço algumas oficinas de cinema graphic também, então pode ter algum aluno meu aí. Mas Sim. é uma experiência completamente diferente e que
te dá um nível de responsabilidade muito maior. Porque assim, ó, é uma adrenalina no início de toda a aula, porque mesmo sabendo, eu sei do conteúdo, eu sei o que eu vou fazer, tu não tá só passando conteúdo, tu não tá só jogando informações, porque jogar informação é fácil, jogar informação qualquer um consegue fazer, jogar informação eu vou no Google, eu abro o site, eu vejo ela. Ser professor trata muito mais de como tu vai passar essa informação, como que tu vai entrar na cabeça de cada uma das pessoas e como que tu vai estar disponível para todas elas para poder ajudar de algum jeito. Como que tu vai realmente, qual a diferença de dar uma aula e de só jogar um conteúdo. Tá sendo uma experiência bem E cada gratificante, de pessoa verdade, bem tem um desafiadora e bem aprendizado apavorante. diferente, né? É muito Exatamente. interessante que cada pessoa tem um aprendizado diferente. E às vezes são turmas, não sei que número de alunos tu tem, mas eu já dei aula em escola pública, em creche, e é enorme as turmas. Então, são cada pessoa Sim. com sua particularidade de aprendizado, e tu tem que diferenciar ali e saber explicar. Pô, o fulano precisa de um ritmo mais lento, o outro tem um ritmo mais rápido de aprendizado. Se eu deixar ele sem atividade, ele cansa. O que que eu faço? Tem. Isso é uma coisa muito interessante, porque tu tá lidando, porque lidando na escola pública, tu ainda lida com uma faixa etária muito próxima de idade dos alunos. A minha turma, o mais novo tem 15 e o mais velho tem 38. Então, isso que tu tá dizendo agora, tipo, se expande ainda mais, porque as necessidades de alguém que tem 38 anos, o que passa na vida de uma pessoa que tem 38 anos, é completamente de uma pessoa com 15. E não desmerecemos Bem diferente. problemas de um ou de outro, né? Não isso, mas esses problemas acabam afetando na aula e acabam afetando o aprendizado. Porque enquanto alguém de 15 normalmente está estudando na escola e está estudando, fazendo esse curso separado, alguém de 38 está trabalhando, tem que trabalhar em outros lugares e tal. E tu tem que conseguir, na mesma aula, chegar nessas pessoas, fazer referências que as duas pessoas consigam fazer, fazer analogias, ideias. Tu tem que fazer coisas que compartilhar o mundo. E, gente, assim, eu tenho 21, eu tô exatamente no meio do caminho ali, né? Sim. Entre esses dois. Então, tá sendo divertido, mas tá sendo desafiador. E também, como eu falei, aula em média para 22 alunos, 23, são números bons de alunos, né? Não chega a ser algo exorbitante. Não dá pra, não é nada caótico, dá pra Sim, para organizar mim bem. está bem. Acredito que se fosse pessoalmente, presencial, ia ser mais fácil ainda, porque eu tava na cara deles. Tem mais informação para pegar no ar ali, né? Do que Sim. tá acontecendo. Tu tá vendo o trabalho Mas tá deles, sendo. eles produzindo na hora. Tá vendo a Sim. expressão deles, eles estão assustados se não estão com aquela matéria. Se faz Uma falta, coisa que né? acontece. Uma coisa que acontece muito com os alunos, e isso é tipo, acho que é pra qualquer coisa, na verdade. Tem aluno que ele não sabe coisa básica do computador. Tipo, não sabe coisa básica de acessar o PC. Entende? Então, como é que eu descubro primeiro que ele tá com esse problema online? E depois que eu descobri, como é que eu ajudo? Porque se é presencial, eu pego na mão dele, numa aula, e falo assim, ó, é aqui, ó. E levo ali, entendeu? Sim. Se não é, eu tenho que dar um jeito de explicar e tal. E tem que ter paciência, tem que respirar, respirar Tem. 62 vezes, né? Mas vamos que vamos. Também há uma coisa que eu tô agora, por conta do online. No online, os alunos não. Tipo, eu não posso garantir que todo aluno tenha acesso às ferramentas. Sim. Não tem como eu fazer isso. Isso é um problema, é um problema. Então, uma das coisas que eu tento fazer é passar conceito e tentar, tipo, mostrar a lógica e a ideia de como ele chega naquele resultado. Tipo, ah, eu não tô botando no modo screen só porque é passo a passo para fazer isso. Não, eu tô botando no modo screen porque assim ele valoriza os valores claros e mescla os valores escuros com os próprios sons da tela. Sabe? Tipo, por que que eu tento, tipo, sempre meio que fazer uma engenharia, não engenharia reversa, mas a ideia de fazer com que o aluno adivinhe o próximo passo que eu vou dar. Sim, Porque se ele isso é conseguir fazer isso, complicado, ele tá né? aprendendo. Às vezes a máquina Sim. não tem nem suporte também dos alunos, do Sim. software.
Principalmente que a gente trabalha com software Adobe, né? São softwares pagos, não são softwares baratos. Aí é negócio Sim. tenso. Bom, que dicas tu tem para quem quer começar a fazer animação? Começa, é a principal. Só começa, só vai. É para tudo isso. É a parte mais difícil é tu botar e falar, não, vou fazer. Mas agora, falando sério mesmo, estuda os princípios, os 12 fundamentos da animação. É um conteúdo teórico criado pelo meu digníssimo irmão Disney, né, o Mano Disney, como eu chamo ele. Sim. Que são 12 conceitos básicos que toda animação utiliza. Tipo, ele criou, basicamente, ele mais uma equipe de animadores, eles criaram esse livro. E daí, nesses conceitos, tem coisas como sketch and stretch, tipo, de tu deformar as coisas, de como tu apresentar a animação, desde técnicas tipo, de ensinando básico, né, de animação pose a pose, animação direta, ou tu indo para questões de como tu apresentar o teu personagem, como criar um design interessante pro personagem. Mas, tipo, não só decorar, internalizar esses conceitos para que quando tu olha uma animação, tu fala, ah, aqui foi apresentação, aqui ó, encenação, aqui apresentação, aqui tem uma acelerada, acelerar, sabe? Para que tu internalize e tu consiga transportar isso, porque realmente, depois que tu pega os conceitos da animação, o resto é só fazendo. E daí depois é procurar um meio para tu poder fazer tua animação. Ou eu uso o After para fazer animações, por exemplo, animação digital, ele facilita muita coisa. Mas não consigo After, ah, eu só consigo usar o Photoshop. Ou parte do 6, tá, beleza, então vamos fazer uma animação tradicional ali nele. Sora, eu só tenho o celular, eu não consigo fazer animação no computador. Então vamos tentar fazer o tradicional no papel ali, fazer um stop motion, entendeu? Tenta procurar um meio que tu possa fazer, nem que seja um flipbook, mas começa e faz, né? Bom, que dica tu tem de desenho digital aí pro pessoal? A gente falou de animação, agora vamos falar de desenho também. A parte de ilustração digital, né? Tenha boas referências, isso para arte geral. Boas referências, saiba usar referência. Que é o, como é, e como é que se faz isso, né? Saiba usar referência, tá? Como é que faz, usa. Acha um trabalho que tu gosta, salva ele. Guarda ele em um canto. Acha outro trabalho que tu gosta e salva ele num canto. Agora, tenta entender o porquê que tu, por que que tu gostou desse trabalho. O que que te chamou a atenção nele? O que chamou a atenção dele foi a solução que aquele artista utilizou para chegar ali. Porque no final das contas, ilustração, arte é resolver problema. Tu tá resolvendo problemas ali, tu tá procurando soluções para chegar no resultado. Então, tu vai ver as soluções que os outros artistas alcançaram para que tu consiga na tua arte. É assim que se utiliza a referência. Tenha ótimas referências, tenha boas referências para que tu consiga chegar em soluções dos teus trabalhos. Outra dica que eu dou é estuda os fundamentos. Como eu falei, estudar os fundamentos da animação, estuda os fundamentos da ilustração. Luz e sombra, perspectiva, volumes, formas, ícones. Estuda toda essa parte, porque mesmo, ah, eu quero fazer anime, mangá. Cara, Berserk aqui que eu tenho, ele usa isso demais. O Berserk ele faz cenas panorâmicas gigantes. Ele tem toda a ideia de movimento e tal. Isso é importante. E é aquela coisa, internaliza isso, entende como funciona de verdade. E parece meio banal dizer, mas pratica. Pratica mesmo, no mínimo uma vez por dia. No mínimo. E o praticar não é só rabiscar. O praticar é tu pegar, rabiscar e terminar alguma coisa. Sabe? Por exemplo, eu tenho aqui um legal para mostrar. Eu até postei esse, pegar o sketchbook. Isso daqui, eu sempre carrego o sketchbook comigo com umas canetas. Isso aqui eu tava escutando choro no celular, esperando o ônibus pegar, e eu peguei e fiz uns rabiscos aqui. Isso não é uma obra de arte. Tá longe de ser um desenho grandioso, alguma coisa assim. Mas eu terminei. Todas as coisas que estão aqui estão terminadas. Tá tudo colocado aqui. Sim. Sabe? E isso é um estudo muito melhor do que tu ficar fazendo coisinhas. Então termine os estudos, termine os trabalhos. E se possível, sempre poste. Porque o que de repente não tá perfeito para ti, pode estar ótimo para outra pessoa e pode ajudar outra pessoa também. Bom, fala um pouquinho sobre o teu podcast aí. Então, eu participo de vários podcasts, participo do Rollcast RPG, fazendo as capas dele e prestando a voz. Agora, tanto que eu não emprestei tanta voz, né? Na próxima temporada vai aparecer mais coisa.
Participo direto, tô participando direto do Rolando Histórias, que até tem a vaquinha do RPG agora. O cara que tem o Alan, ele conhece. Ele participou da vaquinha por um tempo, que é um projeto onde tu ajuda lá e consegue concorrer a jogos de tabuleiro, para ajudar desenvolvedores de game brasileiros, de board game. No Rolando História também eu trabalho como ator, lá, fazendo as vozes dos personagens. E o meu podcast mesmo, que é o Boteco do Alvinho, que é um lugar onde eu emula como se tivesse um bar. Então, eu sou o barman, o Croco, o Rafael Croco, ele é o garçom, né? Também participa do DJ, ele participa do podcast também, ele faz o primeiro corte para mim, e daí tem algumas interações dele e tal. Mas a ideia é que nele, por enquanto, a gente tem dois programas, né? Dois quadros, que é o Conversa de Botequim e o Drops do Alvinho. O Drops do Alvinho, eu devaneando por 10, 20 minutos, e sempre falando da maneira mais rápida possível e encaixando toda a informação, tipo, sem parar um segundo. A ideia é ser frenético e ser um feeling. E o outro é o Conversa de Botequim. No Drops do Alvinho, no caso, ele fica tocando Take Five, tem essa estética sonora. E no Conversa de Botequim fica tocando, começa o Conversa de Botequim e fica tocando Choro. E eu chamo convidados para conversar. Fizemos com a banda Nahara, já, né? Fiz com a banda Nahara, que é uma banda de Porto Alegre, muito boa. E fiz também com dois artistas que também são inspirações minhas, que é o meu irmão, o Carlos Castilho, da Tutoria Castilho, e o Yuri Penterkovski, até hoje não sei pronunciar o nome dele, tenho medo de invocar uma entidade falando o nome dele. E são dois Sim. ilustradores que trabalham com digital e com Nankin também. E a gente fez junto, mais o Bernardo, que tá lá já, que é outro ilustrador focado em RPG. Até alguém disse que o traço lembra RPG, tem essa referência bastante na minha vida. E lá a gente faz em três atos o programa. Que é o primeiro programa, o primeiro que é a apresentação, desenvolvimento do assunto, e o segundo é caos. Caos completamente, porque a ideia é que Sim. quem está participando comigo, depois com maior idade, venham, comece a beber, tipo, na apresentação, e ao longo da apresentação se soltando mais, como se fosse realmente um bar, como se eu tivesse na frente do boteco, assim, tipo, na frente do balcão do bar, e estivesse do outro lado, e a gente estivesse conversando ali. Sim. Bom, Esse é o Boteco do Alvinho. fala um pouco sobre como música entrou na tua vida e os instrumentos musicais que tu tem bem diferenciados, né? Como música entrou na minha vida? Bem assim, eu acho que todo mundo tem um pouco de música na vida, né? Tipo, é uma das expressões mais antigas que a gente tem. Mas eu venho numa casa que tinha uma criação muito musical. Tipo, o meu pai, ele era compositor, pedia música nativista. Tocava, já tocou com o Juliano Jabosky, já tocou com o Gildo Campos, tal. Então, já sempre escutei música e sempre escutei gêneros muito diferentes. Até conversa direto com esse lá no DJ, né? Tipo, do nativista, a Frank Sinatra, do funk proibidão, a, sei lá, o rock mais progressivo que tem. Então, sempre gostei de escutar e sempre teve música muito forte na minha vida. Dos instrumentos que eu toco violão, toco bandolim, que infelizmente não tá aqui. Toco ukulele, que é o único que tá aqui na minha frente. Alguma coisa de flauta doce. Alguns instrumentos de percussão, tipo tamborim, triângulo, minha lua. Instrumentos de percussão mais básico também eu consigo me virar. Mas não é meu forte Sim. mesmo é o bandolim. Pode tocar aí um pouquinho pro pessoal, Kalelê? Infelizmente é o único que tá aqui, né? Sim. Eu até tirei aqui a. Tá. Eu gostava muito. O legal do ukulele é que qualquer coisinha que toca nele fica maravilhosa. Por exemplo, tem a Gando Beirute, que é facílima e fica linda. Brincadeirinha que eu fiz no Instagram, que era tipo, tu só desce a escala aqui e volta, enquanto tu baixa todas as cordas e fica bonito também, porque qualquer coisa que tu toca no ukulele fica Sim. bonitinho. Eu. E por aí vai. Sim. Bom, tu faz encomendas de desenhos, de HQs aí, Certo, certo. animações.
Faço Faça sua propaganda aí, ó. commission, sim. Bom, faço commission, sim. Se quem quiser conversar sobre, né, só manda DM que a gente conversa sobre, vê os orçamentos. O meu processo de trabalho que eu faço é, primeiro tu me passa a ideia, daí eu pego junto ela e a gente marca uma reunião. Do que a gente marca essa reunião, eu pego e eu gosto de fazer pelo Meeting, principalmente. Eu pego o Photoshop, a gente vai conversando e a gente vai fazendo um briefing mesmo. Eu vou marcando tuas ideias, vou fazendo uns mapas mentais ali e no final da reunião a gente desenha um primeiro protótipo. Primeiro protótipo aceito. Eu pego, a gente termina a reunião e tal, eu pego e começo a organizar para ver o orçamento, né? Largado o orçamento, orçamento aprovado. Às vezes, dependendo do volume do projeto, eu peço um sinal verde ou não, né? O sinal verde que eu digo é pagar metade, não, né, uma entrada. Depende muito do volume do projeto, depende muito do tempo também, né? Do quão rápido a pessoa precisa do projeto. A gente faz isso. E daí eu começo a mandando print, sempre mostrando o processo como é que tá, eventualmente fazendo reuniões, e na reta final do projeto eu gosto de fazer uma chamada de vídeo com o cliente para ele ver eu terminando. Então ele vai dando ideias, a gente vai mudando as coisas, é muito legal que tu consegue ter ideias novas, e às vezes muda um pouco o ritmo e o ramo que o projeto está indo, mas é legal porque fica mais com a cara do cliente, é divertidíssimo fazer isso, de verdade. Só que daí toda a arte produzida ao longo, o cliente pode usar. Então, por exemplo, se eu tava ali fazendo, deu basta, eu mexi aqui nos modos de mesclagem, fiz uma alteraçãozinha aqui rápida pra ficar legal. Gostei? Manda pro cliente, ele pode usar também. E é mais ou menos Bom, assim que funciona o quais são processo. teus planos para o futuro? É difícil ver isso, né? Mas o que eu planejo assim pro futuro. O que eu planejo pro final do ano, na verdade, já tá com o nome de completo, tá? Com as quatro edições dele. Consegui lançar um encadernado do próprio Nomad, fazer quatro zines primeiro. Cadê o Nomad? Fazer quatro zines, todos nesse formato, e depois lançar um encadernado dele. Só que tem um encadernado colorido e redesenhado. Tudo feito digitalmente. Tá produzindo, já tem mais algum. No futuro eu penso já em ter alguns quadrinhos já mais lançados. Alguma animação própria, nem que seja curta, periódico de tirinha. Eu gosto muito de contar história e principalmente continuar professor, né? Continuar dando aula de cursos diversos, estando na saga ou não, mas sim continuando produzindo e dando aula, não, ensinando para pessoas e produzindo junto com elas e contando histórias. Sim. Bom, passa os teus contatos para quem quer te contratar como ilustrador, como animador e também como professor, né? Bom, se quiser conversar comigo, pode seguir direto pelo esse perfil, que é o Arte Underline Castilho. Ali eu coloco grande parte das produções, mas também tem o meu site, pode catar pelo seu próprio nome, lá tem mais outros. Lá serve quase como um Linktree, né? Que tem todos os meus contatos. Mas pode procurar pelo e-mail, que é o alvaro.s.castilho.s@gmail.com. Pode mandar DM aqui direto comigo. A gente pode conversar. Bom, eu quero te agradecer aí a tua presença nessa live hoje, num dia chuvoso. Quero agradecer ao público que está aqui presente com nós. Está na hora de Não, eu se queria terminar agradecer a também. live. Hã? Eu quero agradecer também a presença de todo mundo, agradecer o espaço que tu deu aqui, que eu tô te dando migué há um tempo já, mas finalmente Sim. conseguimos participar. Quero mandar um beijo pro Guilherme, o King Draw, que se não fosse ele, eu não conhecia vocês, né? Croco, pro Gabu, ele sabe que eu não conheço. E para toda essa galera que eu conheci no próprio grupo, né? Ou conheci de fora que me levaram pro grupo, que foi interessante. Um abraço pro Dadoré Castilho, que é o meu irmão, né? Que sem ele, às vezes que ele me xingou e às vezes que ele puxou minha orelha, eu não estaria trabalhando com arte hoje, como ele também trabalha, né? Ele é tatuador, ele faz muito zine para RPG, trabalha muito na parte do ACR. E novamente agradecer pelo espaço. Verdade, né? O Charles aqui disse que tá um grande artista. Ótima live do DJ, como sempre.
Charles também é um artista, tá? Eu gosto muito do traço dele. A gente tem um collab engatilhado que eu tô dando migué nele faz alguns meses já. E vai ter live minha do Charles ainda. Isso que é o que eu tô dizendo. Peraí que deu uma travada, repete de novo. Olha o Ferraz entrando agora, Ferraz chegando atrasado. Não, eu falei que vai ter. Ferraz na área. Não, eu falei que vai ter. Vai ter collab minha do Charles, que eu tô há um tempo já dando migué nele pra fazer essa collab. E vai ter live nossa ainda, que a gente já tá planejando, talvez fazendo essa collab, né? Sim, tô louca pra ver essa cola bem entre vocês dois. Vai ser Bom, eu divertido, vou vai ser agradecer divertido. novamente a todos aqui presentes e a ti. E vamos encerrando mais um Desenhando Juntos aqui, mais uma live. Lembrando que semana que vem nós não vamos ter live, mas nós não passaremos em branco. Teremos um Desenhando Juntos com algum artista, acho que é tu, né? Semana que vem. Pode ser? Vamos, Ou vamos. é o Luiz? Eu não lembro se é tu ou se é o Luiz semana que vem e tu é na outra. Agora eu. Não, vamos organizar certinho isso daí. Só falar. A princípio, até semana que vem eu tenho, eu Sim. consigo. Teremos desenho e fala aí. E agradeço Tá? vocês e vamos encerrando mais essa live. Tchau, tchau. Tchau, povo. Tchau, povo.